A procissão do Senhor dos Passos, considerada a maior manifestação religiosa do sul do país, acontece no primeiro final de semana de abril. E este ano tem novidade no evento. A repórter Anne Bekhauser está de volta com a gente e está na Capela Menino Deus, acompanhando o lançamento desse evento. Conta pra gente, Anne. Olha, vai é a maior e a mais antiga manifestação cultural e religiosa de Santa Catarina. E este ano com um atrativo a mais, isso porque a procissão recebeu o título é, Nacional de Patrimônio Imaterial do Brasil pelo IPHAN. Daqui a pouquinho, representantes da Guarda Municipal, da Prefeitura, né, das Polícias Civil e Militar, do Corpo de Bombeiros, vão estar aqui reunidos junto aos integrantes, aos membros da Irmandade, para passar detalhes a respeito desse evento tão esperado. E para adiantar um pouquinho essas informações para você que está em casa, a gente está aqui com o Walter Conel, que é coordenador dessa procissão tão esperada e há uma expectativa muito grande. Quais os detalhes que a gente pode ter adiantado aqui sobre esse evento? Bom dia a todos. É, realmente essa procissão é de número 253, desde né, 1766 ela é realizada. E esse ano tem essa importância maior porque nós recebemos o, o título, o certificado de bem cultural e material do Brasil. É uma distinção não só para a Irmandade, mas para a cidade de Florianópolis. E por isso ela, o certificado vai ser entregue aqui na Capela no dia 5, às 17h30, com a presença do prefeito, do provedor da Irmandade. E de todos os convidados. Existe uma expectativa de público para esse ano? Olha, normalmente o público é avaliado de 40 a 60 mil pessoas e a gente espera que, que isso se repita esse ano. Né? Serão dois dias de procissão, né? quais os dias que vão acontecer? É, são dois dias, na verdade, dia sábado e domingo, mas as atividades já começam nesse próximo domingo com a investidura de Novos Irmãos. Durante a semana, nós temos atividades aqui na Capela: a descida da imagem, na quarta-feira, depois temos os tridos, quarta, quinta e sexta. Sábado de manhã, às 7h30, tem uma missa e a procissão do carregador, que vão, vai todo o material da procissão para a Catedral Metropolitana. E sábado à noite, a procissão do traslado das imagens para a Catedral, e domingo, a grande procissão, né, que, é, que é o principal evento. São, serão nos dias 6 e 7 de abril, é né? um público esperado aí pelo menos 40 mil pessoas para participar desse grande evento. É, essa a população, o número de participantes é avaliado sempre pela Polícia Militar, varia de 40 a 60 mil pessoas, que depende das condições climáticas também. né? certeza, né? Hoje o tempo está nublado, mas a gente vai torcer para que nesse dia dessa grande, desse grande evento a gente tenha a participação desse público, né? Grande e num dia lindo, né? De sol, quem sabe? Afinal de contas são 253 anos de tradição dessa festa aí, a maior festa cultural e religiosa que a gente tem aqui em Santa Catarina. Voltamos aos estúdios do Santa Catarina.